Meu nome é Nivaldo, mas as pessoas me conhecem pelo meu sobrenome, Siriaco. Estou aqui em Minsk, vivendo com a família já há quase 3 anos, mas a primeira vez que eu vim foi em 2015. E vim disputar um mundial de futebol aqui em Minsk com a seleção brasileira e acabei me apaixonando pela cidade. Eles me convidaram para voltar no verão para fazer masterclass de futebol com as crianças daqui. Para a gente tomar a decisão de vir para cá, nós conversamos muito, eu e minha esposa, mas não foi fácil, é uma cultura muito diferente, o idioma, a adaptação. Então eu tenho tempo para poder me dedicar a treinamento particular com outras crianças. E isso ajudava muito a manter a casa, pagar o aluguel. Então, quando essa questão do vírus apareceu, os meus treinamentos particulares, eles começaram a diminuir ao ponto de chegar a ninguém mais ter coragem de fazer os treinamentos. E isso pra gente foi assim uma queda muito grande no nosso finanças. E a gente tinha muito medo de alguém ficar doente aqui, por exemplo, de acontecer o pior de alguém. Por exemplo, se eu, o chefe de família, por exemplo, se eu morro de coronavírus, por exemplo, a dificuldade que vai ser para minha esposa para lidar com a situação de ter que voltar para o Brasil. Então, quando a gente percebeu a possibilidade de que talvez alguma coisa não muito boa pudesse acontecer, nós não pensamos duas vezes em tentar de alguma forma voltar para o Brasil antes que alguma catástrofe acontecesse. Eu tenho alguns amigos aqui em Minsk e eu tenho um amigo em especial, ele chama Danilo. Ele é jogador do Dinamo Minsk, ele também é brasileiro. E um dia a esposa dele viu uma notícia, acho que num site, dizendo que, falando sobre a organização, dizendo que existia essa possibilidade de quem tivesse necessidade pedir ajuda. E aí, a partir daí, ele começou a conversar, entrou em contato com a Alessia e foi conversando, explicando a situação. E no final, deu tudo certo. E assim, os de 10 anos, eles começaram a chorar. Não, por que você vai embora? E isso não é justo. E trabalhar com crianças. E sim, eu amo de paixão trabalhar com crianças. Amo o que eu faço, amo. Eu acho que se um dia alguém dissesse, você não pode mais fazer isso, eu acho que eu ficaria doente. Com certeza. Eu gosto muito do Dinamo, que é o clube que me deu a oportunidade de trabalho. Então, com certeza, eu estou feliz por ir para o Brasil, para poder voltar com a minha vida lá, para ver minha família, mas estou triste por saber que aqui as coisas poderiam ter continuidade, né? Continuar. Se a situação no Brasil ficar muito boa no Brasil ao ponto de eu viver com a minha família lá, eu vou ficar no Brasil com ela. Se um dia houver uma oportunidade de voltar, não penso em dizer nunca, essa gente nunca pode falar nunca. Mas eu tenho muita gratidão pela cidade de Minsk e eu gostaria de não dizer um adeus, mas um até breve, né? Eu espero que esse projeto possa ajudar mais famílias, mais pessoas como nos ajudou. E muito obrigado mesmo, de coração. Яни говорю по-русски очень хорошо, но что я хотел говорить? Спасибо большое за помощь. Это очень-очень важно. Спасибо.